이번에 제가 여기부터 이렇게 원을 만들 거예요. 너무 스파이스만 돼. 25%. Estradas. E obrigado por iluminar a gente. Nós aqui possamos. Juntos e
주요 세 가지 분을 생각했습니다. 잊혀지지가 않아요. 뭔가 비스켓스 약간 이 몸에 오랫동안 기다려 주셔서 너무 감사합니다. Nós moramos do outro lado do mundo.
사연 내실 땐 여러분이 다 내시고 quando é 4 horas da manhã pra gente pra vocês 4 horas da tarde 여러분이 밤 10시면 저희가 아침 10시에 이게 10 horas da noite pra vocês são 10 horas da manhã pra gente 하루는 낮과 밤으로 되어있잖아요 dia é formado por dia e noite 한국에서도 항상 여러분의 시간을 생각할게요 Na Coreia, eu sempre vou lembrar do horário de vocês. Vocês que estão do outro lado do mundo, BTS가 잘하고 있다는 그 증거 그 자체입니다. São a prova que o BTS está fazendo um ótimo trabalho. As caras muito saudáveis de vocês. 안녕하세요. Gosto muito de vocês. Obrigado por ter me ajudado. Celular com luzes. Celular com luzes. This is the last song for today. Go!